800K. Morreu, todo caralho. 400K. Quanto? 2M. Nossa, item de 15M. Nossa, hein? Falei, caralho. Dropou muita, muita cinza, mano. Venta, opa. Nossa. Vamos lá. Mais pra cima. Vai morrer, velho. Tem um outro maluco aqui, Yak de carga foi equipado, tá? Tem um cara aqui, Yak de carga foi equipado, velho. Aonde? Aqui atrás, perto dos demônios. Oh, chegou mais um cara aqui, velho. Chegou mais cara, dois. PK. Eu acho que não é PK não, velho. Não PK, sei, ó, na real. É o burrito ali, ó. Ele tá batendo o cara nas costas. Pera aí, galera. Recuou. Ele tá me focando, velho. Filha da puta. Caralho.
Não? Ué? É, tá focando ali, ó. Vou atacar. Ele tá atacando o cara ali, tá atacando o cara ali. É, foca no bonito. Tá. Foca aí, Junior, foca aí. Foca, do foca aqui, será que é? Tá indo, calma. Foca o trem, não, foca o trem. Transportar, mano. Foda, hein, mano. Caralho, velho. Os caras tava com que bagulho, velho? Muito, fubando os traigos.